Your powers are no match for me. Thank you.
tá assim na virada. Pode te levantar, tem problema não. Chama a tela aí, é só apresentação que eu quero cortar, que é muito grande. Pausa aí. Aí quando termina a apresentação, aí bota pra gravar de novo. Só vou mostrar a dificuldade aqui, aí tu pode parar, isso. Cadê? É essa aqui. Salvar aqui. Não, essa não, essa aqui é a outra que eu sempre deixo aqui. Salvar aqui. Mostrar a dificuldade. Aí. Very hard. Pode pausar, pode parar o vídeo.